E aí, pessoal, como vocês estão vendo aí no mapa, depois que eu tomei aquela surra que eu perdi pateticamente na Ilha 5, eu tive que voltar tudo de novo, né? Tive que me preparar e aí basicamente eu tive que pegar tudo de novo, os ermitãos, tive que pegar os upgrades, etc, etc. As únicas coisas que eu escolhi não pegar nas ilhas, na maioria das ilhas, foram algumas montarias, com exceção da Ilha 4, que eu peguei tudo. E agora eu voltei aqui para a Ilha 5 para dessa vez, né, tentar vencer essa ilha. Eu tô na dúvida se tem uma ilha 6 ou não, mas de qualquer forma, eu tô bem mais preparado agora. Essa montaria que vocês estão me vendo contratar agora, ela é. Eu chamava ela de montaria do sol, mas na verdade ela é uma montaria que. Ela é uma montaria basicamente, ela responde à luz. À luz que esteja atuando no momento. Então, se você está com essa montaria e está de dia e está ensolarado, ela vai responder, ela vai ficar bem brilhante, porque é a luz do sol, etc. Se é de noite, a montaria escurece. E curiosamente, quando tem a lua de sangue, essa montaria responde à lua de sangue, ela fica vermelha. É muito maneiro. E uma coisa que eu pude reparar a respeito dessa montaria, e eu não tenho certeza absoluta do que eu estou dizendo, mas é uma sensação que eu tenho, é que, por exemplo, agora a gente está de dia, então quando o sol está batendo diretamente nela, ela é mais rápida do que quando ela está dentro da floresta, que ela fica debaixo de sombra. Quando está de noite e a cor dela muda, ela fica rápida de acordo com a luz da lua. Mas enfim, eu ainda tenho que estudar um pouquinho melhor a respeito dessa montaria, avaliar, observar melhor para poder passar para vocês, exatamente qual que é a vantagem dela. Mas honestamente, eu acho que eu posso dizer que depois da montaria da água, essa montaria da luz é a que eu mais gostei. Talvez ela seja tão boa quanto a da água, mas a única diferença é que a da água tem aquelas ondas para afastar os inimigos, e quando está no inverno, a onda vira uma barreira de gelo, né? Uma muralha de gelo, que serve de um escudo reserva para proteger a sua muralha e proteger quem está atrás do escudo de gelo, da muralha de gelo. Mas assim, eu gostei muito dessa montaria da luz. Vocês podem ver que ela já tá preta, porque anoiteceu, tá vendo? Então ela responde ficando da cor da noite. Eu acho isso muito maneiro. A criatividade dos devs, eu já cansei de falar isso, a criatividade deles é incrível, é muito. Eles sempre estão trazendo alguma coisa diferente. Isso é muito maneiro. Eu até tava falando no outro vídeo que tinha na mitologia viking o deus relacionado à deusa, né? O deus relacionado à morte e tal, porque você tinha o Thor, você tinha o martelo do Thor, então provavelmente a caveira tinha a ver com algum dos deuses vikings, da mitologia viking. E aí teve um escrito que chamou a minha atenção e eu tinha, puta, comido mosca. É a caveira da Hela, a Hela do mundo dos mortos, a Hela da destruição, da morte, é a caveira dela. Então é o martelo do Thor, a caveira da Hela, e tem que agora averiguar os outros poderes dos outros deuses. Mas é uma montaria muito boa e eu recomendo para vocês. Essa montaria que vocês viram ali, que é um javali de ouro, deixa eu explicar para vocês logo. Essa montaria, ela é excelente se você tiver no inverno, porque ela é como se fosse a prima pobre do unicórnio. Quem já jogou o Kingdom New Lands e o Kingdom Two Crowns sem ser com as DLCs, vai lembrar que tem a montaria do unicórnio que defeca moedas de ouro, certo? Essa montaria do javali de ouro, ela não defeca moedas de ouro, mas ela trabalha da seguinte maneira: ela cansa muito, muito, muito rápido. Ela é muito pesada e ela é lenta. Mas todo o poder dela, por assim dizer, é o seguinte: ela cansou,
Você põe o javali para ele enfia as presas dele debaixo da terra, e na hora que ele sobe com o focinho dele com as presas, ele já está descansado e você pode voltar a correr com ele. E às vezes, quando o focinho dele volta debaixo da terra, ele sai jogando 3 moedinhas, que aos pouquinhos você vai conseguindo sobreviver a dificuldade que é o inverno. Então, eu recomendo essa montaria exclusivamente para o inverno. Eu não recomendo vocês trocarem a montaria de vocês mais rápida, como essa que eu estou usando agora, que é da luz ou do sol, se você preferir. Do sol e da lua, na verdade, né? Ela, na verdade, é a montaria do sol e da lua. Eu não recomendo trocar a montaria do sol e da lua, nem a montaria da água, nem a montaria do fogo, pela montaria do javali. Não recomendo. Mas se você tiver no inverno, ela pode te ajudar, porque ela, como eu te disse, de vez em quando libera umas moedinhas. Eu, sem querer, perdi o meu abrigo dos vagabundos, então dos vikings, né? Então tive que levantar a casinha. E agora eu vou pegar esse upgrade desses símbolos, dessas runas. Eu não vou saber especificar exatamente qual é a função desse upgrade, honestamente eu não sei, mas você tem aí essas 4 runas, mais esse símbolo no meio que parece uma roda dos ventos, com um relógio, com não sei o que que é, mas tá aí. Eu peguei esse upgrade e... esse upgrade tem a ver com algum benefício, um perk que eu vou receber. Mas assim que eu tiver uma informação um pouco mais completa, eu passo para vocês. Aqui eu estou enviando meus pelotões para irem destruir o portal do Pier, porque eu preciso daquele farol. Inclusive, eu estava conversando com um inscrito e ele me mandou uma mensagem, me deu uma dica muito interessante a respeito do farol, porque eu estava falando para vocês que eu não entendi exatamente qual a diferença do nível 1, 2 ou 3 do farol. E é o seguinte, existe uma diferença. Quando você pega o nível 1 do farol, ele dura menos tempo. Sim, os faróis têm um tempo de duração, uma validade, eles vão com o tempo, eles vão desintegrando, né? Vai tendo erosão, esse tipo de coisa. Quando você pega o farol nível 1, ele desgasta mais rápido. E uma vez que ele desgaste, o teu barco, quando voltar para aquela ilha, vai bater e vai quebrar, e você vai ter que contratar o barco de novo. E também o seu reinado fica mais desprotegido. Eu só tenho que confirmar essa parte do reinado, mas tem a ver com a durabilidade do farol. Quando você pega o nível 2, ele dura mais tempo. Obviamente o nível 3 é o que dura muito, muito, muito mais tempo. Eu não fui atrás da informação escrita, né, do manual, mas parece que é uma coisa entre 10, 20 e 30 rodadas. Ou 10, 20 e 30 semanas. É bem longo, tá? É bem longo. Então, se vocês tiverem a moeda suficiente, façam sempre o farol nível máximo, tranquilo? Façam sempre o último nível do farol. E agora aqui eu vou só preparar a minha quinta ilha, vou deixá-la bem preparada, bem ajustada, para até eu começar a fazer os upgrades necessários para enfrentar o portal do ninho nessa quinta ilha, porque o primeiro portal do ninho que eu vou enfrentar vai ser justamente nessa quinta ilha. E olha que interessante, vocês ouviram o rugido e vocês ouviram o miado. Esse rugido e esse miado é o prelúdio da ilha da Lua de Sangue, correto? Olha a cor que o cavalo vai ficar. Muito maneiro, né? O cavalo ficou vermelhinho por causa da Lua de Sangue.
Esse cavalo é o cavalo do Sol e da Lua e ele responde aos estímulos do tempo. Se o Sol está escondido atrás de nuvens, se o Sol está brilhando, ele vai ficar mais escuro, vai ficar mais claro, e quando tem a Lua de Sangue, ele fica vermelho igual a Lua. Muito maneiro. Agora, o que que isso faz na prática, eu não sei. Não sei se é só mudar de cor ou tem algum efeito mais prático. Tem que usar mais o cavalo para perceber se tem alguma diferença, além da cor, né? Bom, eu tenho dois portais ainda para derrubar no lado direito, antes de poder chegar no portal do Ninho, que o meu desejo é limpar a Ilha 5. E depois eu vou para a Ilha 1, vou para a Ilha 2, vou para a Ilha 3 e vou para a Ilha 4. Mas primeiro eu quero limpar a Ilha 5. Beleza? Mas por enquanto era isso. Queria mostrar para vocês aqui que eu retornei para a Ilha 5. Me reforcei com calma, com estratégia. E estou me preparando aqui para destruir o Portal do Ninho. Aqui na Ilha 5. Beleza, pessoal? Por enquanto é isso. Abraço. Deus abençoe. Até o próximo vídeo.